levaram os melhores. Melhor. O que vocês estão esperando pra esse almoço na mata? Já que você é que tá aqui na TV, promete pra mim pra que comer, não né? Deu tudo errado. Tem que sair da fumaça, senão meu cabelo vai ficar fedido. Ei, estamos fazendo comida. Que delícia, gostoso. Tá muito gostoso. Cavalo, maravilhoso.